Fala aí, rapaziada do YouTube, tudo bem com vocês? Eu sou o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aí de Battlefield 2042. Sim, manos, a gente tá jogando uma partidinha aqui de boa, mais uma dessa beta aberta. Agora é aberto, vai até amanhã, se você quiser jogar, não deixe de experimentar. Só tem um mapa, tá pesado, tá com bugs, tá mal otimizado, mas é uma grande parte da experiência Battlefield aí. Imagino que deve ser mais ou menos esse o jogo final que a gente vai receber. E aí eu vim conversar um pouquinho com vocês, porque bastante coisa rolou, até porque aqui no YouTube eu coloquei algumas boas partidas aí, alguns cortes legais das partidas que eu tive. Tem até um editadão, vale a pena você dar uma olhadinha aí no canal se você quer ver conteúdo de Battlefield. Mas no final das contas, tipo, acaba que nunca eu paro pra trocar uma ideia com vocês, então os assuntos acabam ficando, não finalizados, porque o papo rola em live e tal, rola em outra rede social, não sei o quê. E aí, como vem o corte na maioria das vezes, acaba ficando os assuntos em aberto, a galera, tipo, meio que interpreta diferente, faz parte, mano, mas aí eu decidi fazer esse videozinho. Estou jogando, enquanto eu vou jogando eu vou comentando algumas coisas, minhas impressões gerais dessa beta, que infelizmente acaba amanhã, infelizmente, porque eu gostei muito, eu me diverti muito jogando, e eu queria ter jogado mais, mas deu pra aproveitar, deu pra sentir bem, né? O que a gente tem de informação é que aparentemente essa build aqui não é uma build, não é uma build, bom, obviamente não é uma build final, mas é uma build que ela já tinha sido feita 6 meses atrás. Não é o momento mais recente do jogo, então o que a gente vai ver aí nas nossas mãos vai ter pelo menos aí uns 8, 9, 10 meses de trabalho a mais do que essa build que a gente tá vendo. Se isso é suficiente ou não, é uma boa pergunta. Eu acho que o pessoal do BF, a galera 100% focada em BF, vai com certeza saber mais sobre as mudanças que o Battlefield vai fazendo, as atualizações que a EA vai soltando pro Battlefield ao longo do tempo. E vamos ver nesse Battlefield aqui, ó. A impressão que eu tenho nesse Battlefield, muito em específico, é que eles de fato tentaram jogar dentro das quatro linhas do que eles sabem que a comunidade no geral gosta e que atrairia novas pessoas, tá ligado? E essa é uma das impressões que eu acho que fica mais clara. Então eles, ao mesmo tempo que eles meio que ousaram com essas classes de operadores, né? Então tem quatro classes diferentes. Se você não tá ligado, cada uma das classes tem equipamentos. Então eu tô com o McKay aqui, que tem esse Hulk. Tem um brother que tem um drone. Tem a Doc, né? Tem uma mina que tem uma arminha médica. E tem o mano que tem a torreta insuportável lá. Eles meteram umas dessas, meteram o cachorro eletrônico. Enfim, então eles colocaram alguns elementos, mas de uma maneira geral, o que eles colocaram mesmo no jogo aí é a questão de diversão. Eu acho que o jogo tá bem divertido, tá? O kill tá equilibradinho pro Battlefield. As armas, né? Então tem essa versatilidade de você montar. Isso aqui é genial. Essa parada de você mexer no ajuste da sua arma in-game, apertando um botão, é maravilhoso. Eu espero que eles otimizem cada vez mais essa parada, porque, cara, isso é muito bom mesmo, assim. É um negócio que eu acho que, cara, que é um diferencial foda desse jogo e é uma ideia muito boa. Então, assim, mano, é um bagulho que eu espero de verdade que eles acreditem nessa ideia, sabe? É uma ideia, mano, muito... Eita, mano! Isso é Battlefield, né, mano? Eita, caralho. E isso acontece o tempo inteiro, sabe? Então, assim, a minha experiência, num geral, com essa beta aqui foi muito positiva. Eu tô muito feliz, eu tô me divertindo bastante enquanto eu jogo. Então, assim, vai comer aqui, mano. Normalmente os caras vêm pra esse prédio aqui. Tem um maluco aqui perdido por algum canto, mas ninguém tá conseguindo achar ele, né? Não tem como. Enfim, agora tem três. Agora o bagulho. Ah, estão aqui, ó. Quer ver? Sabia. Tem mais. Porque os amigos dele spawnaram nele. Será que era um McKay? Ele veio de baixo, né? Ele veio com o Hulk. Vamos aproveitar. Agora chegou os malucos de helicóptero ali também. Eles entraram e saíram do bombe. Ainda tem um, mano. Ainda tem um escondidinho aqui em algum cantinho, safado. Tomei helicopterada. Aqui pelo canto, que esse canto aqui é bom pra gente conseguir guardar esse bombe aqui enquanto a coisa vai avançando. Então, assim, isso, por exemplo, é uma das ideias geniais. Outra ideia genial é essa paradinha... Não o cachorro, né? Inclusive, nem dá pra puxar o cachorro. Mas essa parada de você poder puxar as paradas pelo... pedir um suporte... Caiu o servidor, já volto. Beleza, voltamos, a gente depois fala sobre os defeitos da beta também, que, né, obviamente que tem. Mas a gente conversa depois. Inclusive, até pra spawnar aqui, tá bugando agora. Mas enfim, então assim, de maneira geral, mano, o que eu vou levar... Tô com o droninho. É bom que eu já mostrei outro operador aí pra vocês que não viram, porque eu jogo só de McKay, porque o gancho do McKay é uma das coisas mais legais que eu já vi. Enfim, então assim, mano, dentro desse cenário, eu acho que eles tiveram boas ideias, né?
Então, esse bagulho, como eu falei, de mexer na arma, esse bagulho de chamar chamar esse airdrop aí, né? Então você pode, por exemplo, chamar aqui, você pode chamar esse cachorro. É, esse cachorro é uma das coisas que eu odiei, tá? Eu queria dizer, nem tá disponível. Odiei esse cachorro, eu esbarro esse cachorro, eu fico muito puto, me dá muita raiva. Mas a ideia, o conceito de você, puxar veículo, puxar não sei o quê. Pô, isso é bom pra caralho, né? É uma belíssima ideia, os caras foram muito gênios, muito criativos, né? Uma ideia muito criativa. Essa bandeira, antes vocês perguntem, é a bandeira de Yara, tá? Que a Ubisoft mandou pra eu fazer o Far Cry. É, mandou o Media Kit, eu coloquei aí pra fazer as lives, tá? Não estranho. Ó, esse cachorro. Nossa, esse cachorro, mano. Nossa, velho, meu Deus, velho. Como eu dei esse cachorro, mano. Ele é muito forte, mano. Ele é muito forte. Quer dizer, você tem que mandar umas C4s nele, né? É o caminho pra destruir ele. Quer saber? Eu vou destruir ele do jeito mais criativo possível, mano. Se liga. Cadê? Solta o drone. Solta o drone, beleza. Aí agora sai do drone. E aí eu faço o seguinte, ó. Um, dois. Beleza. Aí eu volto pra ele. Vamos no cachorro, vamos no cachorro, hein? Tá voando meio mal porque... Ah, mas destruíram o cachorro. Aí trolei, hein? Será que consegui? Puta, pior que o drone não vai conseguir subir porque é muito alto. Que vacilo, hein, mano? Vou tentar matar alguém com esse drone aqui. Porque agora eu já coloquei a C4 no drone. Aqui, ó. Acabou de descer um cachorraço aqui, ó. Cachorraço, cachorraço. Pera, eu vou largar ele aqui assim, ó. Ó. Para de correr, cachorro. Pa! Não vai dar. Fiz tudo errado, velho. Como eu sou burro. A ideia foi boa, vocês entenderam, né? Eu só fui meio burro na execução mesmo. Mas a ideia não foi das piores, não. Se tivesse dado certo, teria sido muito legal, tá? Só queria deixar isso bem claro. Enfim, manos, então assim, boas ideias, isso são coisas que eu considero boas ideias, são mudanças legais, são mudanças que eu acho que não tiram a diversão do game. Nossa, na hora que eu fui, mas que time, né? Eu fui coçar a barba, que nunca tem ninguém perdido nesse andar aí, tinha uma pessoa ali. Então assim, isso são boas ideias, as classes, os personagens, cada um tem uma skill, um tem o drone, outro... Boa ideia, legal pra caramba, cada vez que tiver um boneco novo a gente vai querer vir, voltar, brincar e tudo mais. O mapa que eles escolheram pra essa beta, né? Então eles escolheram esse mapa mega aberto, com vários pontos de conflito fechado. Desde que eu comecei a jogar Battlefield, eu sempre joguei Battlefield, jogo desde 2042 nas lan houses, mas eu não tinha PC, então desde que eu comecei a ter máquinas, né? A primeira vez que eu joguei foi no Play, enfim, em casa, né? E aí depois eu fui pros PCs e tal. Desde que eu comecei realmente a jogar, nunca fui, né? Nunca 100% dedicado ao BF, mas eu sempre gostei muito, eu gosto muito de todas as 10... Principalmente dessa ideia, tipo assim, dos pontos de conflito do Battlefield, né? Então o Battlefield, ele é esse grande mapa, uma coisa... Ai, você anda, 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 eu tomo uma snipada e morre. Não é bem assim. Quando você começa a entender dos mapas e tal, você começa a entender... E da movimentação dos players, você começa a entender que o Battlefield, ele, os mapas, eles têm pontos de conflito, né? E você tem que empurrar com o seu time todos esses pontos e tentar afunilar o seu adversário. Aqui é um ponto de conflito, esse corredor aqui, né? A galera treta muito aqui embaixo, nessa escada, ó. Tem cara ali, ó, tá vendo? Então, isso são os pontos de conflito do Battlefield. E quando você começa a fazer... E essa leitura de mapa, acho que mais básica possível. Mas quando você começa a fazer essa leitura, né, desse... Ah, então, é aqui que o pau come, aí o jogo começa a... Nossa, manejo no pé. Ai, que timing! Nossa, eu não consegui segurar a mão, não. Tô com a mão dura. Essa é a minha segunda... A minha primeira partidinha, praticamente. Porque, né, parou a outra no meio. Então, tô com a mira meio dura. Quando você começa a localizar, né, esses pontos que são os pontos de conflito do Rainbow Six, do Battlefield, caralho, a força do óbvio, você se diverte muito, porque aí, tipo assim, são conflitos muito grandiosos, né, tipo, é sempre divertido pra cacete, então rapidão você pega aquilo, pum, morre, volta e continua, e você vê seu time forçando, empurrando, parede explodindo, veículo, então, mano, essa emoção, essa adrenalina que o BF traz como... O maluco vai me levantar. Com os conflitos, né, com os pontos de conflito de interessantes, assim, pô, isso aí, caralho, acho que nenhum jogo faz isso tão bem, sabe? E aí é muito legal, né, esse é um dos fatores que eu já gostei muito nesse jogo, assim, ele faz isso muito bem. E o mapa é isso, esse mapa é gigantesco, então tem pico de sniper, tem veículo pra cacete, tem estruturas pra destruir, tem prédio, tem subsolo, né? E nesse ponto eu acho que foi uma boa escolha de mapa, sabe? É um mapa que...
No primeiro dia eu fiquei um pouco incomodado, porque eu não tava fluindo a partida, mas depois de uns dois dias assim jogando, na verdade, primeiro dia já começou a fluir bem mais, assim, a gente já conseguiu identificar bastante o comportamento, os pontos de interesse. Então ganhar aquele prédio é fundamental, dominar essas bases, fazer as rotações, enfim, mano, são coisas que... o mapa, no final das contas, é um negócio que, se vocês verem os vídeos, eu meio que reclamei dos mapas, né, do mapa. Eu falei, pô, não sei se foi a melhor escolha, não sei o quê. Mas hoje, olhando, sim, eu acho que foi uma boa escolha. Você tem vários conflitos diferentes dentro do mesmo mapa. E eu acho que isso é um pouco também do que a gente espera do Battlefield, sabe? Esse aqui também é um mapa que, mano, que eles colocaram o tornado, eles colocaram o foguete, né? Então o foguete voa, você pode explodir o foguete antes dele voar. Enfim, mano, é um mapa... Eu acho que ele passou bem a vibe do Battlefield, então, óbvio que eu quero mais mapas, eu quero mais rotação. Mas esse mapa aqui, pro princípio do beta, apesar de eu ter reclamado os últimos dias, já sei que eu vou ficar com saudade dele nos próximos dias, né? Então, eu acho que, no final das contas, foi muito bem escolhido, sim. Bugou muito. Ah, peguei. Tá bom, deu certo. Beleza, manos, vamos lá. Esses são os pontos positivos que eu vi na beta até aqui. Deu mais ou menos, tá uns 11 minutos falando bem do jogo. Então, assim, deu minha cota, vamos falar mal. Mentira, não tem muita coisa pra falar mal, não. Eu acho que a proposta da beta foi bem cumprida nesse sentido, tá? Mas tem sim uma coisa pra falar, pra reclamar. Bom, primeiro de tudo, os bots. Eles já tinham anunciado que algumas partidas iam ser completas por bots. E eles tentaram nessa beta colocar esses bots pra jogar. E, mano, foi desastroso. Os bots são completamente mal configurados. É uma inteligência artificial mal feita. Mano, nossa, o bot é um bagulho muito sério. Que, dentro do fator beta, do mano, dá pra otimizar, a gente sabe que mano, configurar IA de bot é um processo mesmo, né, de aprendizado mesmo pra máquina, né, então assim, dá pra esperar melhorias, mas mano, caralho, a princípio foi um desastre. E eu espero de verdade que eles... Que eles consigam resolver essa questão dos bots, assim, porque, mano, pode ser um negócio que... Porra, eu espero que... Caraca, eu espero muito que tenha player, mano. Nossa, eu espero demais que tenha player, porque jogar com bots esse jogo ficou muito ruim, tipo, muito ruim mesmo, assim. Talvez... eu tentei usar de referência os bots do Titanfall, né? Os bots do Titanfall são bons bots, tá? Na linha dos bots aí, os bots do Titanfall são bons bots, né? Eles complementam o mapa, eles viram uma pontuação. Eles evidentemente são bots, né? Eles não se fingem por players. Aqui eles ficam bem sinalizados, né? Ficam AI no nome do boneco e tal, enfim. Então assim... Cara, eu entendo talvez a necessidade e talvez que seja algo positivo. Tem um jeito disso ser positivo, mas o teste aqui na beta foi muito ruim mesmo, assim. Eu espero do fundo do meu coração que eles arrumem isso com urgência, porque é uma questão... que, mano, tipo, um bug visual, o boneco voa, o boneco aparece... isso aconteceu bastante também, né? Os helicópteros às vezes bugam e aí o piloto do helicóptero fica, tipo, pra fora do helicóptero, fica planando fora do helicóptero, assim. Tem paraquedas que não some. Esse tipo de bug, a gente sabe que são coisas que ao longo do tempo vão se resolvendo. Mas agora a inteligência artificial dos bots é uma preocupação que eu particularmente tenho, tá? A gente ainda no Brasil, a gente tem que se preocupar com dois fatores, né, que são complicados, que é a questão de servidor e quantidade de players, né? Então, a comunidade do Battlefield aqui é muito apaixonada e os caras que jogaram outros Battlefields que gostaram com certeza jogarão esse, eu não tenho a menor dúvida sobre isso, eu acho bem pouco provável que algum jogador de Battlefield vá, ah não, esse Battlefield eu vou pular. Isso eu acho que não acontece. E tem uma comunidade, eu já conheci um pedaço da comunidade, né, um pedaço da aula me odeia, inclusive. Por motivo nenhum, vocês estão ligados, quem me conhece tá ligado que é meu ser motivo, mas ainda assim é uma comunidade muito ativa, uma comunidade que gosta do jogo, uma comunidade que participa, então eu acho que teremos, então assim, não é uma preocupação, o que a gente espera são servidores, né, servidores talvez logo, eu não sei se eles já vão, não cheguei a acompanhar isso, se vai ter a questão dos servidores da comunidade já aberta desde o começo, enfim. Eu joguei sempre muito em servidores oficiais, normalmente como eu jogo jogos mais na época do lançamento, assim, eu acabo dependendo mais dessas coisas. E os de BF eu jogava muito nos servidores oficiais e, mano, sempre joguei, sempre me diverti, sempre curti. E eu acho que, enfim, que não teremos muitos problemas com relação a isso, espero eu que não, afinal de contas é um jogo caro, né?
sabe que é um jogo caro e eu espero de verdade que a gente consiga aí ter servidores lotados, variedade de servidores, porque não tá da hora um servidor, a galera tá esquisita, você não tá curtindo, mano, mudar de servidor, tentar um outro negócio, porque Battlefield, pelo menos pra mim, tem muito a ver com diversão, eu me divirto muito jogando isso aqui, eu acho um dos gameplays mais gostosos que tem, visualmente o jogo tá muito bonito, eu vi bastante gente falando, ah, nossa, que jogo feio, mano, achei o jogo muito bonito, talvez, beleza, não, talvez não seja o jogo de tiro mais bonito, puta, eu olhei pro lado errado, né, que azar. Talvez não seja o de mais bonito que a gente tem no mercado hoje em dia, sabe? Mano, é muito bonito mesmo, assim. Eu tive alguns momentos de ficar impressionado com o visual do game. E eu gostei muito do feeling, sabe? Que ele passou assim. A questão dos bugs, né? É óbvio que a gente tem que falar. É uma questão que eu não vejo. Eu não vejo não soluções. Puta que raiva. Esse Buzzbox tá parado ali muito tempo, velho. Fiquei que nervoso. Eu vejo os bugs se resolvendo, eu vejo melhorias. Em questão dos veículos, eu gostei. Eu não sou muito bom em veículos no Battlefield, vocês estão ligados. Mas o pouco que eu joguei, achei divertido, achei consideravelmente intuitivo. Cara, e eu acho que é um jogo que, no final das contas, o que vai dizer mesmo, bom, ruim, vai rolar, não vai rolar, é a questão de comunidade. E eu espero que a EA esteja bem de olho na comunidade do jogo. É uma comunidade que é fiel. Mas reclama, e tem que reclamar, tá ligado? Esse é o papo, mas é uma comunidade fiel, mano, e Battlefield tem essa comunidade fiel. Então eu espero que essa comunidade consiga... beleza, nice hook. Consiga ser atendida, né, e consiga entender a necessidade, né, de crescer sempre mais, receber novos jogadores. Eu acho que é um BF que tem um potencial pra trazer novos jogadores, mais do que os de guerra clássica. Eu acho que tem uma molecadinha agora aí que vai estar, mano, com 14, 15, 16 anos, que vai querer jogar, que vai querer conhecer e que vai querer se juntar ao jogo. Então, esse jogo tem meio que bastante coisa pra atrair essa nova leva de jogadores. O que a gente vai ver aí é, assim como a gente viu o cenário de Battlefield, muita gente migrando pro Rainbow, quando o Rainbow veio, a gente vai ver agora a volta do pessoal do Rainbow Six pro Battlefield. Eu já percebi isso, então eu mesmo tava lá na área, tava empolgadão, vi Zigueira, vi Yuki, vi, mano, a galera do Rainbow das antigas mesmo, vindo pro BF, porque, mano, é um público que se complementa, é um público que tem gostos parecidos em vários fatores. E eu espero que... Mano, eu espero que consiga atender, porque, mano, eu acho que quanto mais jogo FPS, melhor. Esse é o papo. A gente vai ter agora em sequência o Rainbow, que é o Rainbow, né? Tá sempre aí. Mas a gente vai ter, além disso, agora a gente vai ter Halo, COD, BF, saindo aí praticamente juntos. E... Mano... Vai ser um bom momento, né? Porque... O COD vem com o Warzone, que é grátis, né? Vai ter a atualização do Warzone, que é grátis. O Halo Multiplayer vem grátis também, né? Então, o Infinite Multiplayer é grátis. Você só vai pagar o Halo se você quiser fazer a campanha. E o Battlefield vem aí pago, né? Eu não tenho certeza se vai ter algum modo que vai ser free-to-play, se alguma coisa pra... Não sei. Não lembro se eles chegaram a comentar isso. Eu vou ter mais informações em breve. A gente vai ter mais uma call pra eles mostrarem mais algumas coisas em segredo. E a gente só vai poder falar dessas coisas que a gente vai ver em segredo quando forem divulgadas pra vocês. Ainda não fiz essa reunião. Sei que eu vou fazer. Já marcaram data e tal. Mas eles já falaram que, tipo assim, é mais pra fã mesmo, que não é tanto pra produção de conteúdo, porque o embargo cai juntamente com a divulgação desses conteúdos. Então, tipo... Vai ser legal. Parada essa, vai ser legal a gente saber mais do game. Sempre os devs vêm, né? Conversam com a galera, escutam um pouquinho de feedback e falam um pouquinho do que eles estão pensando durante o desenvolvimento do jogo. Então, assim, são coisas. É legal. A gente tá vendo uma equipe engajada, a gente tá vendo uma equipe que acredita no projeto e que não só acredita no projeto, como tá apostando muito, sabe? Então, eles estão pegando coisas que eles estão colocando coisas nesse Battlefield que eles. Por experiência, por estudo de mercado, enfim, por A mais B, entendem que são boas decisões pro sucesso do game, sabe? Não é ousar, não é inovar, não é... É fazer algo bem feito pra agradar o público e pra deixar a experiência interessante. Então, assim, mano, honestamente, é o pensamento que eu acho que a gente precisa, tá ligado? A gente tá vindo aí, né, dessa... de um momento dificílimo pro mundo, num geral. Então, qualquer tipo de bom trabalho no cenário de games, eu acho que...
tende a ser interessante pra caramba, sabe? Tende a ser interessante pra caramba, tá ligado? Enfim. Boto fé, acredito. Sei que muita gente já tá dando rage no jogo, tem muita gente já tá xingando, sei que tem muita gente já tá... Mano, mas eu real acredito no jogo, talvez eu queira acreditar. Mas a experiência que eu tive de maneira geral, ainda mais com esse período de testes aqui, cara, é positivo demais. E é isso, mano. Eu acho que isso resume bem as minhas impressões do game. No final das contas, como eu falei aqui pro YouTube, eu não tinha parado, conversado, né? Vocês viram as gameplays e tal. Mas acho que isso aí já... Opa, caralho, eu não queria... Tô tomando snipada de todo lado, mano. Não vai dar pra mim essa treta aqui, não. Mas enfim, boas ideias, geniais, divertido, bonito. É, não joguei nos consoles, tá? Vi que teve bastante gente, mas muita reclamação dos consoles current, né, old gen ali, né? Não sei, old gen, current gen, enfim. Play 4, Xbox One teve algumas reclamações. Algumas pessoas, principalmente na parte visual, disseram que o jogo passa uma sensação meio blur, meio borrada, né, do game, assim, que o visual dele tá borrado. Talvez por limitações técnicas, enfim, não dá pra saber. Vi também pessoas com reclamação no PC, que estavam tendo um desempenho muito ruim. Se você não tinha uma máquina muito parruda, então o pessoal me perguntou. É, eu acabo não sendo uma referência com relação à acessibilidade do jogo, porque minha máquina é parruda, né? E, mano, eu gravo pela minha máquina, assim. Eu tenho uma máquina 100% dedicada ao jogo. Então, mano, zero problemas com temperatura, com processamento, com mais nada. Eu vim usar o Alt Tab o tempo inteiro, então, assim... É... Eu tive uma experiência bem boa, tá ligado? Era o cara que tava protegendo aquele ali, beleza. Ai, das costinhas, safado! Bom, enfim, no geral é isso. É, ah, Patife, recomenda a pré. Mano, se você for comprar, eu acho que eu tenho um código, tenho link? Não sei, talvez eu tenha... Ai, me entreguei com meu amigo quando ele chegou. Caralho, vacilei. É, eu nasci nele. Acho que eu não tenho código de BF, não. Será que eu tenho? Talvez eu tenha na Epic. Se você for comprar na Epic Games, usa o Patife. É isso? Dá pra comprar na Epic? Eu não sei, chat. Mas enfim, eu tenho o Epic. Se você for comprar outro jogo na Epic, usa lá o Patife, tá? Ah, não custa. Se comprar na Ubisoft, usa o código Patife. Na Epic é o Patife, na Ubisoft é Patife. Não é patrocínio, não. É, é afiliado, tá? Enfim. Ah, não sei. Eu não sei se eu tenho. Eu acho que eu tenho na Epic. Quase certeza que eu tenho na Epic. Mas enfim, chat. É... Vou continuar essa partidinha até o fim, obviamente. Meu time deve ganhar. Ah, fiz ok. Fiz um 22zinho barra alguma coisa ali. Barra 9? Não, 9 assists. Ah, 22 killzinho até o momento. Dá pra pegar mais? Vamos ver. Eu não sei onde. Eu identifiquei mal as brigas aqui nesse mapa, pra ser honesto. Mas tá bom. Não tem... Ah, o foguete voando. Será que eu consigo pegar um ângulo? Ah, dei azar, hein, mano. Se eu tivesse lá perto, eu podia ter rucado no foguete e ido pro céu, ó. Mas tá lá, ó. Olha lá o foguetão voando. Da hora, né, mano? Muda todo o ambiente ali ao redor. Tá mó legal essa porra. Esses bagulho do mapa do BF são muito legais, né, mano? Ah, o quê? Aqui, safado. Mas é isso, mano, joguei de M4ão básica. Se vocês quiserem saber qual que é a arma mais quebrada desse beta, se você assistiu esse vídeo até aqui, você merece. A LMG é extremamente forte e quebrada. E fica a dica aí, né, se você quiser pegar kill. Essa build aqui, ó, tá? Melhor arma. Só isso mesmo. Não preciso falar mais nada, não, é isso. Esse é o meu recado final do vídeo. Se você quer jogar com uma arma quebrada, é essa criança aqui, tá? Ai, mais armas também, quero mais armas, quero mais mapas. Quero mais de Battlefield, quero muito mais. Tô ansioso principalmente por causa disso. É, com certeza jogaremos muito lançamento. Espero que tenhamos mais testes aí. Se tiver, vocês podem contar que eu vou fazer, vou gravar, vou fazer live. O canal de live tá com os VODs completos aí. Inclusive, eu acho que tem VOD completo de Battlefield lá. Nossa, mas eu entreguei muito aqui. Ai, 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 ai. Essa arma é muito boa, mano. Muito boa. Muito boa. Vamos avançar. Ah, build dos personagens também, todos os bonecos poderem ter todas as armas, só mudar a habilidade especial do boneco é genial, tá? Mas o cachorro, ai, o cachorro. Como algo pode ser tão bom e tão ruim ao mesmo tempo, assim, né? É... Ah, esse Hulk agora você puxa os inimigos também, viu? Eu matei um cara no avião com isso aí.
em live. Eu dei o Hulk no avião, pegou, passou o vidro, puxou o piloto, foi lindo. É, eu vou ver se eu posto, vou ver se eu posto o clipe lá no meu Twitter, aí vocês podem ver. E... Enfim, manos, resumão, falamos. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o seu like. Se inscreve aí no canal pra muito mais conteúdo. Final de semana deve sair mais coisa ainda, não de Battlefield. É, Battlefield tem as lives, então ao longo do tempo talvez eu possa trabalhar com o material dessas lives. Eu joguei pouco em off. Normalmente tem jogo assim que quando é beta eu pego ele e jogo em off muito. E eu gravo tudo sem áudio, porque depois eu posso, tipo, fazer vídeo comentando e tal. Mas eu acho que esse vídeo aqui já abraçou tudo que eu precisava falar sobre o game. Terminamos com 33 kills, uma vitória, 33 kills e assiste, sei lá. Enfim, manos, gostou? Likezão, se inscreve, comenta aí. Quero saber as impressões de vocês e se eu posso te esperar para jogar Battlefield comigo. Mas é isso, manos. Muito obrigado, tamo junto. Um beijo, é nóis, até a próxima. E tchau.